Fala galerinha, eu tô mais um vídeo aqui jogando Dream League, gente. E eu vou jogar com uma carreira aqui, né? Eu acho que é o nome do time. Entrei aqui, né? Vamos jogar, tô com 300 de dinheiro. E vamos lá. Agora Segunda rodada, galera. E bora ver quem vai ganhar, o Dream League ou Betts? Você falou que tinha mais de um. Galerinha, tô quase por fazer o primeiro gol, né? E não consegui, galerinha. E eles pegam a bola. Galerinha, ó, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, aperta no gostei. Se eu vou gravar um vídeo trolando uma pessoa e bateu e é fora. E galera, eu chutei pra fora. Vamos começar mais um. Ai, não consegui toquei a bola. Paquetá, escolto, veio. Solta ele, galerinha. Bateu, galerinha. Gol! Gol, galerinha. De cola, escolte. É gol. Falta um. 15 minutos de jogo. Blá, blá, blá. Vai, blá, blá. E aí, galerinha. É o meu amigo Austin aqui. Tá negociando aqui. Galeria, galeria, o adversário errou o gol. Deixa o avião, visualização. Deixa 3 mil likes. Não dá o like, dá like, dá like. O Ostro não sabe de nada. Ô, velho, eu vou parar. Só ativa no meu canal lá. Oh. O Ostro JR3. Não, é eu. É só eu, galerinha. Esse cara é muito ruim. Para, ele não sabe jogar brotagem, velho. É, galerinha. Ô, véi! Eu vou parar. Ei, galera. Ô, louco. Beleza? Tchau. Ô, galerinha. É, galerinha, esse Washington tá doido, né? E toquei aqui. Toquei errado, passe errado. Tentei pegar a bola, mas não consegui. Veio. Aqui. Não consegui, veio. Só tá eu sozinho. Aqui, vou tocar aqui nele de novo. Molte faz uma bosta. Faz burrice. Também. É intervalo, galerinha. Vai começar. Tá 1-0 aqui. Vai começar. É segundo tempo aqui, galerinha. E a bola começa com ele. E já comecei, galerinha. Pegando essa bola, Molte. O jogador mais esquisito, o melhor, veio, bateu, é gol, ei. Tiro de meta, galerinha. Ih, galerinha, foi tiro de meta. Galerinha, passou perto. O goleiro chuta a bola e veio. Paquetá, tocou pra lá. Não conseguiu. Paquetá tentou pegar. Escolto. Veio. Só tá na frente. Tá ele. Ele. Veio, cruzou. E bateu. É gol. Impedimento, galerinha. Impedimento. Foi impedimento. E eu errei. Galerinha, só falta 59 minutos, 60. E galerinha, eles vão empatar.
E o nosso goleirão tira. Veio. Galerinha, Molte, Vara Escolto lá, escorregou, veio. Só tá ele, Escolto. Molte pega, bateu, é Molte, é gol. É da Dra League, galerinha. Lions, Molte. Que golaço. Tá 2-0 nesse replay. Vai pra casa. Galerinha. Deixa o like. Se inscreve no canal, galerinha. Deixa o like, ativa no gostei. Cala a boca. Galera, no cala meu, a boca. No meu canal, cala. Não tem nada. Não tem nada. Ele vai fazer trollagem com a Isabela, não comigo. Não comigo. Não comigo. E galerinha, já tá quase acabando o jogo, 84 minutos. E toquei errado. Veio. O time veio. Bem. E galerinha, eu tô sozinho. Se escuta. Escuta, bateu, gol! 3-0, galerinha! Let's see that again. Galerinha, tá quase pra acabar! E tchau, galerinha! Se gostou do vídeo, ativa o sininho, inscreve no canal e valeu!